Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo.
O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo.
O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo.
O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo.
O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza. Repitam comigo. O dinheiro vem até mim de diversas fontes e contínuas bases em quantidades cada vez maiores, e comigo fica para a construção da minha riqueza.